Aqui nós temos várias mudas de 11 horas. Tomara que seja de várias cores. Oi, pretinha! Ah, outra qualidade. 3, 4 qualidades de 11 horas nós temos aqui, ó. Várias, ó. Várias 11 horas. Isso tudo, pessoal, tava dentro daquela caçamba. Ia ser ali aterrada junto com o resto do entulho, né? Ia ser tudo enterrada. A gente subiu lá em cima pra resgatar elas. E resgatamos já aqui várias